contente de toda a presença ali. É uma honra para nós estarmos todos juntos. Equipa Nacional, vamos a saber. Mas até de mais alguma coisa para nós todos sentir cada vez mais compartilhado e cada vez mais gostando também dentro daquilo que nós suceda. Estou contente de ter ali. Agora vou fazer um mais aqui a seguir aqui. Estamos outro, digamos assim, outro outros da nós trazer todos de mais outro. Saber que tem mais de liga campeão também. Eu ia de campeão, ou seja, no pé. Pedir-vos outro também, aquele que precisou de força, mesmo que for pensamento, para ajudar a gente a vencer também. Okay? Um obrigado por ter vindo. Ok? Converso, senhor. Não, está bem. Ok. Está direto. Está direto. Vai haver um bom treino lá, dois reparos também. Nunca se sofrer. E muito com força, com certeza mesmo, no que vem passar-se eliminatório. Baixo lá de mundial. Mas, fã da seleção, agora não sei onde é que tem. Vamos, hoje é o terceiro dia de treino. Pergunta ao senhor, como a vozinha está fisicamente? Para além de vozinha e os outros jogadores? Sim, em termos de jogadores em geral, estão bem fisicamente, dentro do possível. Claro que quando falamos de uma seleção cujo contexto é diferente do clube, há jogadores que vêm, embora estejam bem fisicamente, vêm de jogos, de modo que é preciso gerir o esforço. Isso em termos gerais. Concretamente, nós temos duas baixas. Uma que é o Gueri, que no jogo, antes de vir para aqui, fez um problema, uma rotura, um estiramento muscular dos isquiotibiais do segundo grau, que isto irá representar uma paragem de pelo menos 2 semanas, de modo que ele não pôde vir por isso. O Vozinha tem uma lesão do joelho, que fez um entorce do joelho, que tem alguma instabilidade e que neste momento encontra-se em tratamento, em franca recuperação com o nosso fisioterapeuta Vina. Vai melhorando de dia para dia e, concretamente, aquilo que vocês querem saber, penso que não irá recuperar a tempo nem para este jogo e está em dúvida para o próximo. Nenas, já não estava na terceira treino hoje. A maneira que está a equipa? A equipa está tranquila, tem feito bons treinos. Está tranquilo, tranquilo. Sente e vou. Já vou ir. Segundo internalização, né? Sim. De maneira que até a internalização do Arsenal? Ah, me senti cool. É um grupo fantástico que não tem ali. Me senti cool. Te bate entrar no grupo devagar. Muito satisfeito. Sente terceira vez que vou te chegar ali na São Vicente e mais uma vez não te bater em público. De maneira que botou isso? Ah, é sempre. É fantástico como te chegar na casa, que vou te jogar com o vosso público na casa, é sempre um orgulho, é sempre fantástico. Sente naquele outro jogo, Cabo Verde acaba para marcar com o gol já nos minutos finais, o público foi ao rubro, qual é aquele sentimento? Ah, é um sentimento de alegria, marcar gol na fim de jogo e um gol que não estava a precisar. Foi um momento fantástico, um momento de alegria para todo o povo cabo-verdiano. Marcar gol no fim de jogo. Agora, pessoas que querem te perguntar, será que a equipa deve fazer o máximo possível para não resolver já o jogo, já no início, os shows, no metade da partida? Ah, esse é mais um jogo que não tem bem encarar que agarra, que compre cheio, que apoio de público e cabo-verdeanos. Vamos esperar que não tenha um resultado mais tranquilo. E será que o jogo mais sendo República Africana é um final? Sim, já agora tudo jogo é um final. Tudo jogo é um final, então não tem que encarar tudo jogo igual. Dizendo-nos que é vozinha, basicamente, que é trabalho histórico fisicamente para dar seu contributo. Não te pergunto, se vou estar preparado para dar o contributo para a seleção de sábado? Independentemente de quem que vai lá para dentro, que a decisão da Cabo treinador, o nosso trabalho é a máxima força que qualquer um de nós que entra para
para jogar a seleção da melhor forma. Nesse terceiro treino da seleção, e maneira que está o espírito e a união do grupo? A união tem sido sempre bom e o grupo tem sido sempre unido e o grupo tem estado otimista também para o jogo e muita espera, mas ainda continua a ter dia de jogo, que é para depois ir a um bom resposta no nosso caso. Sendo que sábado é um jogo da quinta jornada para qualificação para Qatar, será que o jogo, uma sendo africana, é um final para a seleção cabriana? Não é bem um final. Não temos 12 jornadas para frente e é o primeiro passo para o nosso objetivo. É o primeiro passo para o objetivo. E qual que é a mensagem que vou dizer à população cabo-verdiana, também específica ao povo mindelense? Nesse jogo na casa é muito importante o 12º jogador da Pili para o povo cabo-verdiano e o povo mindelense que está dito ali. Fez bem-estar, fez bem apoio a jogadores, que é um força extra para não conseguir ganhar o jogo. Vou sempre te vestir camisola da seleção de Cabo Verde, que vou ter vindo ser chamado para o sentimento. Ah, visto camisola de seleção é sempre um sentimento inexplicável. É sempre bom estar ali com o grupo, é sempre bom pertencer a essa família. Que tem palavra para descrever esse sentimento.